Bom dia a todos, conselheiros, conselheiras, representantes das partes, secretário-geral, secretária de Câmara, todos que nos acompanham pelo YouTube. Estando no horário regimental, declaro aberta a presente sessão. Em apreciação, processo de retorno, pedido de revisão extraordinária número 1137/22, requerente de Rodrigo Alves Caixeta, solidário Branco, Bradesco, financiamento SA, relatora conselheira Virgínia. Representante fazendário, doutor Evandro, estando em condições, solicito ser feito o relatório, por gentileza. Obrigada, senhor presidente. Bom dia, senhores conselheiros, conselheira Nislene, representantes das partes, secretária Ana Carolina, secretário-geral Alisson e demais pessoas que nos acompanham nesta sessão. Esse processo refere-se a um pedido de revisão extraordinária apresentado com fundamento no artigo 43, inciso A, da Lei 16.469 de 2009. Nesse processo, a Superintendência de Recuperação de Créditos aponta a ocorrência de vício de legalidade no lançamento. Ela traz em suas alegações que constatou a ocorrência de caducidade parcial dos créditos tributários referentes aos fatos geradores de autuação dos anos de 2011 a 2015, sustentando que as intimações do sujeito passivo e do solidário para pagamento ou impugnação em instância única ocorreram em 27/8/2019 e 16/9/2019, havendo então, no seu entendimento, transcorrido o interstício de mais de 5 anos entre a data dos fatos geradores e as intimações. Solicito o pronunciamento final acerca da ocorrência da caducidade total dos créditos de exercícios de 2011, 2012 e 2013, em relação ao sujeito passivo e ao solidário. A presidência do Conselho Administrativo Tributário, em despacho, disse o seguinte: que constatou que restou demonstrado vício de ilegalidade apontado no pedido de revisão extraordinária, implicando em alteração parcial do lançamento, uma vez que as intimações para pagamentos ou impugnação em instância única foram efetivadas via AR em 27/8/2019, conforme documento de folha 08, e via edital em 16/9/2019, conforme documento de folhas 9. Portanto, restou, no seu entendimento, caracterizada a decadência dos créditos tributários dos fatos geradores de 2011, 2012 e 2013. E na vida aí, o interstício de mais de 5 anos entre a data dos fatos geradores e as intimações do sujeito passivo e do solidário, conforme reza o artigo 182, inciso 1 do Código Tributário Estadual, ficando então a Fazenda Pública impossibilitada de constituir os créditos desses 3 anos, né, em comento. O despacho também admitiu o pedido de revisão e determinou encaminhamento para que seja fosse pautado para julgamento. E é esta análise que nós estamos fazendo aqui. Esse o relatório, senhor presidente, e eu já quero adiantar o meu voto no sentido de admitir parcialmente o pedido de revisão extraordinária feito pela Superintendência de Recuperação de Créditos para declarar a decadência relativamente aos fatos geradores dos anos de 2011 a 2013 e decidir pela procedência parcial no valor de R$ 183,20, que corresponde aos créditos tributários referentes aos anos de 2014 e 2015, sendo que esses devem persistir para cobrança. É esse meu adiantamento do meu voto, né, para manifestação da Fazenda Pública. Doutor Evandro. Pois bem, senhor presidente, bom dia a todos. O relatório é muito completo, realmente a situação é essa mesmo. Houve a constatação de decadência em relação aos anos 2011 a 2013, e a Fazenda Pública, então, concorda com o encaminhamento sugerido pela relatora. Indaga-se a necessidade de conferência. Conselheiro Samuel. Inicialmente, quero cumprimentar o presidente do CAT, doutor Lidilone, e em seu nome cumprimento todos que estão participando dessa sessão. Presidente, eu vou acompanhar o voto da relatora, doutora Virgínia, no tocante à decadência parcial. É como voto. Indaga se tem divergência. Indago a conselheira Virgínia se é o caso de aplicação da súmula 9.
Senhor presidente, eu arguo de ofício a aplicação da súmula 009 do CAT para limitação da correção monetária e juros aos índices acumulados no mesmo período da taxa Selic. Doutor Evandro? De acordo. Todos de acordo? Bom, então, anunciando o resultado, a segunda Câmara resolve, por unanimidade de votos, conhecido o pedido, dar provimento para reconhecer a decadência parcial, declarando o lançamento parcialmente procedente e aplicando de ofício a súmula 9 do CAT para a correção do crédito tributário de acordo com a taxa Selic. Esse é o resultado para o presente processo. Obrigado e bom trabalho a vocês. Bom trabalho, obrigado. É, o sorteio está ok, Wallace? Pode ser feito agora, o julgamento? Carol, está ouvindo? Oi, bom dia. Pode ser feito agora, sim. Tá, obrigado. Em apreciação, recurso da Fazenda Pública e do contribuinte para o Conselho Superior, 1423/22. Sujeito passivo Ipanema, Comércio de Alimentos Limitada, MS, Solidário. Mercado Fomento Mercantil, MC Participações, Leonardo Santana, Carolina Neves de Moura, Igor Augusto, Bambolê Doces e Festas, Edna Maria, Wendel Justino, Fabiano Tex, Comércio de Tecidos, Rogério Duarte, Noleto, Comercial Panda, Azteca Participações e Investimentos, Perfi Participações, Paulo Augusto Almeida, Cláudio Alves Silva, Claudiane Alves Silva, G. Conte, Assessoria Contábil, Murilo Caetano Noleto, Geazi Ezequiel de Souza, Camila Caetano, Sarandi Participações, Rosângela Alves, CIR Participações, Lízia, Fabiana e Cláudio da Silva. Relator, conselheiro Samuel Albernaz, representante fazendário, Dr. Eli José, e representante do sujeito passivo, Dr. Celso Ferreira dos Santos. Estando em condições, solicito ser feito o relatório, por gentileza. Senhor presidente, quero alegar minha suspeição no julgamento do presente PAT. Ok. Então, nesse caso, de acordo com o regimento interno, o sorteio é feito agora e é definido nova data para julgamento, Dr. Celso e Dr. Eli. A secretaria-geral já está preparando o sorteio e, assim que possível, colocar na tela para a gente o resultado. É, Carol. Carol, está faltando a conselheira Andréia. Faltou uma conselheira. Então tem que ser feito de novo, Carol. Ah, tá. Ela tem que estar também, mas ela não está presente. Ela entrou agora, não entrou? Ah, entrou? Ela estava entrando agora. Ah, ela tá na sala. Ah, tá. Então, vou colocar o dela também, então. Sim. E sortudo do André. Vamos ver se ele vai sair duas vezes, é porque realmente vai ganhar na Mega Sena. Já tinha agendado aqui a... A probabilidade é pequena. Então, só explicando para quem está nos acompanhando pelo YouTube, quando um conselheiro declara a suspeição, é feito o sorteio na própria sessão e já é designada a nova data de julgamento pelo novo conselheiro. Está perseguindo o nome André, né? Agora salve para o conselheiro. Foi quase. Andréia. Então, Andréia é a relatora do processo. É, não sei, Andréia está ouvindo, Andréia? Conselheira Andréia? Ela parece que estava tentando, não sei se ela está com problema na internet. Parece que ela não está na sala, não estava, agora não está.
Carol, tira para mim, por favor, essa tela aí. André estava na sala, parece que teve algum problema, saiu, mas está entrando de novo. Vamos ver se ela vai conseguir entrar aqui para a gente definir a data. Conselheiro André, está ouvindo? Ela disse que está tentando conectar novamente. Vê com ela a data aqui. Vamos ver se ela vai. Conselheiro André, tudo bem? Bom dia. Bom dia, presidente. Bom dia a todos. É, foi feito um sorteio aqui agora. Você estava na sala, teve um problema, retornou. E você foi sorteada. E aí eu gostaria de ver a data que a gente pode colocar para o julgamento desse processo. Pode ser a próxima sessão, dia 9. Senhor presidente. Sim. Posso dar uma sugestão? Dia 9 eu estarei na segunda Câmara. Depois, dia 23 também. Eu sugeriria dia 30. 30 de junho? De junho. Dia 9, dia 16. Dia 16 é feriado, né? Isso. 23 não pode? 23 eu já estou escalado na segunda Câmara. E esse processo ele é complexo, demanda tempo? Certo. Dia 30, então, a data sugerida. Fica bom com o doutor Celso, doutor Andréia? Pode ser, presidente. Sem problema. Então, fica determinado o retorno do dia 30 de junho. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, doutor Celso. Obrigado, doutor. Obrigado. Bom dia para vocês. Em apreciação, recurso do contribuinte para o Conselho Superior, 1421/22, do Repassivo Comércio de Gêneros Alimentos Limitada, solidário Umbelina Henrique de Araújo, relator conselheiro Ricardo de Souza, representante fazendário Dr. Ruiter. Está em condições, solicite ser feito relatório por gentileza. Senhor presidente, senhores conselheiros, representação da Fazenda Pública, demais que nos assistem via YouTube ou que estão presentes nessa sessão. A acusação nesse processo é de que a autuada aproveitou indevidamente nos meses de janeiro a dezembro de 2017 imposto destacado nas notas fiscais de aquisição, modelo 1, conforme demonstra a relação de notas fiscais de entrada por CNPJ, e lançado a título de crédito no livro de registro de entrada, no livro de registro de entrada da escrituração fiscal digital do contribuinte. Isso sem corresponder a uma efetiva operação, pois a empresa remetente encontra-se baixada no cadastro do Sintegra do ICMS do Distrito Federal desde 24/5/2011, e pelo fato que o contribuinte destinatário não comprovou a aquisição mediante a apresentação das notas fiscais modelo 1 e respectivos pagamentos. Em consequência, deverá pagar o ICMS na importância de R$ 3,90, juntamente com acréscimos legais. O valor do crédito tributário, repetindo, R$ 991,03. Esse processo ele teve sua tramitação regular e, na fase cameral, o recurso voluntário foi conhecido e desprovido à unanimidade de votos. Foram feitas diligências solicitando, diligências no sentido de notificação preliminar, solicitando que o sujeito passivo trouxesse aí os lastros dessas aquisições, né, os comprovantes de compra dessas mercadorias
ou elementos que comprovassem a legitimidade da aproveitação, do aproveitamento desses créditos. O sujeito passivo não faz, a Câmara julga unânime, e agora na fase cameral o sujeito passivo reitera os mesmos argumentos da fase cameral, sem sequer destacar na sua peça aí uma preliminar de admissibilidade em razão dessa decisão unânime. A decisão foi pela unanimidade quanto ao mérito, pela unanimidade também quanto à manutenção do sujeito passivo solidário, e também por unanimidade quanto à não adequação de multa, que o sujeito passivo pede para que seja reduzida para 10%, mas arguindo a confiscatoriedade dela. Com essas razões, senhores, eu vou arguir a inadmissibilidade da peça recursal, em razão, como já havia dito, de não preencher nenhum dos pressupostos de admissibilidade. Decisão unânime, sujeito passivo sequer demonstra aí o preenchimento de quaisquer, ou sequer suscita quaisquer dos pressupostos de admissibilidade e recursal. Não havendo aqui matéria nova para ser conhecida nessa fase de conselho superior, de modo que fica, então, inadmitida. É o meu relatório e o voto. Doutor Ruider. Bom dia, senhor presidente, bom dia demais conselheiras e conselheiros, bom dia aos colegas da representação fazendária, secretário-geral, secretário de Câmara. Conforme já relatado, né, trata-se de um processo em que a decisão cameral foi unânime, né, e da leitura do recurso a gente não identificou nada que pudesse justificar sua admissibilidade. O contribuinte não trouxe nada de novo. O que constatamos é que se trata de uma repetição exata dos recursos voluntários apresentados na segunda instância, né? E não tendo trazido nada de novo, mais que isso, não tendo trazido nada no recurso, nenhum argumento ou documento que preencha os requisitos legais de admissibilidade, entendemos também, conforme o relator, que esse processo não deve ser apreciado no Conselho. Esse também é o nosso entendimento. Obrigado pela atenção. Indaga aos senhores conselheiros se há necessidade de conferência, se tem divergências. Anunciando o resultado, a segunda Câmara do Conselho resolve, por unanimidade de votos, conhecido, na verdade, inadmitir o recurso do contribuinte por ausência de requisitos previstos no artigo 41, inciso 2 da Lei 16.469/09. Esse é o resultado. Item 2 da pauta, recurso do contribuinte para o Conselho Superior 1422/22, recorrente comércio de gêneros alimentícios RA limitada, solidário Maria Arneide Lima, Umbelina de Araújo, relator conselheiro André Luiz, representante doutor Ruiter. Estando em condições, o relator, por gentileza. Presidente, senhor presidente, bom dia conselheiras, bom dia conselheiros. Dr. Ruiter, representante fazendário, o secretário-geral Alisson, a secretária de Câmara do Conselho Superior, Ana Carolina, e os que eventualmente nos assistem. Senhor presidente, a hipótese aqui é muito semelhante à já relatada e votada pelo conselheiro Ricardo e por nós, alterando apenas que a autuação do conselheiro Ricardo trata do ano 2017 e essa 2015. E também o fato que aqui tem um solidário a mais, Maria Arneide Lima, e que foi declarada perenta. Aqui também foi julgado o recurso voluntário na Câmara por unanimidade de votos quanto ao mérito, quanto à rejeição de adequação da penalidade e quanto ao pedido de exclusão da solidária, que veio aos autos. O sujeito passivo, da mesma forma, veio aqui em recurso, e não tratou de nenhum do não tratou e não demonstrou aí o preenchimento de nenhum dos requisitos necessários à interposição do recurso ao conselho pleno, ao conselho superior. E por essa razão aqui também, sob meu ponto de vista e salvo melhor juízo, aqui também deve ser julgado inadmitido o recurso. Então, um julgamento por extensão aí ao que já relatado pelo conselheiro Ricardo. E eu passo a palavra para o doutor Ruiter, mas antes eu indago
ao conselheiro Ricardo sobre a questão da súmula 9 no processo anterior. Ela já foi aplicada? Ou é pra gente... De fato, tem que aplicar. Doutor Rui, você concorda com a aplicação da súmula 9 no processo Sim. anterior? De acordo. Todos os conselheiros de acordo? Então, fica aplicada a súmula 9 no processo anterior. E nesse processo, doutor André? Para este também, senhor presidente. Também esse ponto por extensão. Doutor Ruider? Conforme relatado, né, a única diferença nesse processo é o ano dos facharadores. Nesse aqui era 2015, no outro era 2017. E que nesse auto tem um sujeito passivo, um solidário a mais, né? No restante é tudo exatamente o mesmo, inclusive o texto, né? Se a gente observar, o texto é exatamente o mesmo da defesa, tanto na impugnação quanto no recurso voluntário. Então, no nosso entendimento, também é caso de extensão, pela inadmissibilidade do recurso. Eu indago se todos os conselheiros estão de acordo com a extensão. Anunciando o resultado, a segunda Câmara resolve, por unanimidade de votos, inadmitir o recurso do contribuinte ao Conselho Superior e aplicar de ofício a súmula 9 do CAT. Em apreciação, o recurso do contribuinte para o Conselho Superior 1424/22, recorrente Ipanema Comércio de Alimentos Limitado, Solidário Mercado Fomento, MC Participações, Carolina Neves Moura, Leonardo Santana, Igor Augusto, Bambolê Doces e Festas e Edna Maria. Relator, conselheiro Cláudio Henrique, substituição, conselheiro Samuel. Representante fazendário, doutor Eli José da Silva. Está em condições, solicito ser feito o relatório, doutor Cláudio. Bom dia, senhor presidente, em nome de qual cumprimento a todos. Só um instante aqui, porque eu estava só validando as intimações do pessoal aqui, que são 23 solidários, e a gente está olhando com cuidado aqui para não ter nenhum problema aqui da intimação. O presente auto refere-se à omissão de saída de mercadorias tributadas de importância de R$ 143.357,01 no período de 1/1/2017 a 31/12/2017, referente ao saldo credor apurado na verificação da regularidade das contas apresentativas do disponível, conforme a auditoria do saldo da conta credor, da conta caixa e documentos anexos. Dessa forma, suprimiu o pagamento do imposto na importância de R$ 38.286, em consequência, deverá pagar o ICMS juntamente com a penalidade legal e os acréscimos legais. Os sujeitos arrolados, eu peço bem, né, para não fazer a leitura, para não estender, são 23 sujeitos passivos aqui arrolados, que, em sede de impugnação, apresentaram a manifestação relativamente à sua exclusão da lide, e com relação ao sujeito passivo principal, ele trabalhou em segurança na determinação da infração, cerceamento do direito de defesa, e, com mérito, ele pede pela improcedência. Essa situação não foi observada pelo julgador singular, que procedeu o auto da forma como foi lavrado. Em sede de recurso, à Câmara, ele reitera todas as suas argumentações e a folha 1187 do volume 3, a certidão do julgamento que foi realizado na Câmara, em que, na quarta Câmara, todos os pontos foram por unanimidade de votos naquilo que se refere à insegurança na determinação da infração, cessamento do direito de defesa, exclusão dos solidários e votação com relação ao mérito também foi procedente com relação, de forma unânime. Em sede de recursos apresentados pelo sujeito passivo e solidários, entendo eu, senhor presidente, que cabe aqui extensão ao julgamento daqueles que me antecederam, o doutor Ricardo e o doutor André, naquilo que se refere à inadmissibilidade do recurso, vez que não trouxe nenhum elemento dentro da nossa legislação para que haja uma análise para reformar aquela decisão cameral. Então, já antecipo aqui meu voto pela inadmissibilidade do recurso com a aplicação da súmula 9. Doutor Eli? Só corrigindo aqui, dos recursos
Executivo, as autoridades estão presentes. Senhor presidente, em nome de quem eu cumprimento todos os componentes dessa sessão, conselheiras, conselheiros, os demais representantes fazendários que se fazem presente também na sessão, a secretária Ana Carolina, a secretária Varson e demais pessoas que estejam nos assistindo pelo YouTube. Realmente, o relatório há que ser sucinto, tendo em vista a simplicidade do processo, haja vista que tanto na fase singular quanto na fase cameral não foram acatados os argumentos apresentados pelo sujeito passivo, e na fase cameral o julgamento foi por unanimidade de todas as questões. Os sujeitos passivos nada trouxeram aos autos no sentido de admitir o recurso. Então, o encaminhamento feito pelo conselheiro relator está correto. Falta os pressupostos de admissibilidade do parágrafo 1º do artigo 41, inciso 2, da lei 16.469. A deputação fazendária concorda com a inadmissibilidade. Obrigado, senhor presidente. Indago aos senhores conselheiros se tem divergência. Então, não havendo divergência, a segunda Câmara do Conselho resolve, por unanimidade de votos, inadmitir o recurso do contribuinte ao Conselho Superior e aplicar de ofício a súmula 9 do CAT. É esse o resultado. Obrigado, presidente. Composição de mesa. Meus processos eram esses dois, o outro que houve alteração da relatoria, e esse processo nós já julgamos. Eu não tenho mais processo dessa sessão. Agradeço presença e peço licença para me retirar da sessão, desejando a todos uma ótima sessão e um ótimo dia. Obrigado. Ok. Okay. Até mais, doutor. Em apreciação, pedido de revisão extraordinária 1425/22, requerente Antônio Cledson Ferreira Borges. Relatora, conselheira Virgínia Pereira de Menezes, representante fazendário, doutor Fabiano. Está em condições o relatório, por gentileza. Senhor presidente, uma questão de ordem. Sim. Eu gostaria de pedir vista desse processo e a sugestão aí, se possível, para retorno dia 7 de julho. Doutor Fabiano. Bom dia a todos. Sem objeção, senhor presidente, quanto à data? 7 de julho. Correto, presidente. Virgínia. Sim, senhor presidente, essa data correta, até foi bom o doutor Samuel antecipar, tendo em vista que eu estarei de férias no dia 23 e 30. Dia 16 nós não temos sessão, tendo em vista o feriado, e dia 9, que seria 9 de junho, o representante da Fazenda não estará conosco aqui na sessão do Conselho Superior, ele está em uma Câmara. Então, essa data do dia 7 é adequada. Todos de acordo, então, né? Então, fica concedida a vista para o conselheiro Samuel para o dia 7 de julho. Em apreciação, pedido de revisão extraordinária 1426/22, referente Kelly Alves Machado, relatora conselheira Virgínia, representante fazendário, doutor Fabiano. Está em condições. O relatório, por gentileza. Senhor presidente, esse também é um pedido de revisão extraordinária que foi interposto pelo sujeito passivo, Kelly Alves Machado, por meio do qual ela argue a ocorrência de erro de fato substancial no lançamento e requer a desconstituição do crédito tributário relativamente à exigência de pagamento de IPVA do veículo Gol 1.0, placa MSJ, 4565, referente aos exercícios de 2013, 2014, 2015, 16 e 17. Em suas alegações, o sujeito passivo apresenta uma impugnação em primeira instância, alega que o referido veículo foi sinistrado no mesmo ano da compra, em 2010. E esse sinistro foi um sinistro de grande monta, ele menciona na peça, foi feita a baixa inclusão do sinistro nos documentos do veículo, também já no ano de 2010. Então, apostou aos autos, entre outros documentos, o boletim de ocorrência de acidente de trânsito, que consta nas folhas 53 a 60,
A tela da consulta do veículo do DETRAN de Goiás, de folha 61 a 62, e aí o despacho da presidência também trouxe as informações de que realmente restou demonstrado o erro de fato, requisito exigido no artigo 43, inciso 2A, item 1, da lei 16.469 de 2009, para admissibilidade do pedido de revisão extraordinária feito pelo sujeito passivo, e que isso implicaria alteração no lançamento, uma vez que, conforme os novos documentos que foram anexados aos autos, o veículo encontra-se em situação baixada e com bloqueio administrativo, com data de inclusão no dia 23/8/2010. Os documentos estão acostados, conforme eu mencionei, às folhas 61 a 62 dos autos. E aí, nesse sentido, a presidência admitiu o pedido de revisão extraordinária e pautou para o julgamento nessa data. Eu já quero adiantar o meu voto no sentido de acolher o pedido de revisão extraordinária, entendendo que foi comprovado realmente que o veículo se encontrava baixado e com bloqueio administrativo já em 2010, ano anterior à data de ocorrência dos fatos geradores, e por isso o auto deve ser declarado improcedente. Aqui também eu já arguo de ofício a aplicação da súmula 009 para limitação da correção monetária e juros aos índices acumulados da taxa Selic. Essa manifestação para a manifestação, inclusive, da representação fazendária. Pois não, presidente, vou aproveitar e desejar um bom dia às conselheiras, os conselheiros, secretário-geral, secretário de Câmara e a todos que acompanham essa sessão de julgamento. Consultando a base de informações do DETRAN em relação a esse veículo, nós constatamos que o ano do último licenciamento emitido ocorreu em 2010 e consta justamente a baixa do veículo, né? O veículo foi baixado na data de 7 de julho de 2010. Ele foi baixado mediante sinistro, né? Há um bloqueio administrativo em relação a um sinistro de grande monta. Inclusive, esse documento foi referenciado aí pela relatora. Então, a Fazenda Pública, ela concorda aí com um encaminhamento já proposto pela relatora, tendo em vista que, diante dessa situação, acaba que a notificação de lançamento perde o objeto, né? Então, a Fazenda Pública concorda com a proposta aí, o voto antecipado da relatora. No caso, seria procedência parcial, é isso? Não, improcedência, senhor presidente. Improcedência. Na verdade, não teria que fazer aplicação da súmula aqui, no caso. Né? Porque você falou isso ali. Exato, isso, procedência. Então, improcedência total do lançamento, é isso? Isso, né? Isso. Indago aos senhores conselheiros se estão todos de acordo. Anunciando o resultado, a segunda Câmara resolve, por unanimidade de votos, conhecer o pedido de aprovimento para declarar o lançamento improcedente. Em apreciação, pedido de revisão extraordinária 1.427/22, requerente Super Economia Comercial de Alimentos Limitado, solidário Elson Lina da Silva e Rodrigo Carvalho Bailão. Relator, conselheiro Josimar Rodrigues. Representante fazendário, doutor Fabiano. Está em condições o relatório, por gentileza. Bom dia a todos. Este auto de infração foi lavrado em 16 de fevereiro de 2017 por ter contribuinte realizado saída de mercadorias com carga tributária inferior à exigida na legislação tributária no valor de R$ 94.244,31, mais os acréscimos legais. Devidamente intimados, nenhum sujeito passivo se apresenta à defesa em primeira instância e foram declarados revés em 11/7/2017. Novamente intimados, não comparecem aos autos, foram declarados perímpos em 6/2/2018. A GECRED, através do despacho 0250, apresenta PRE com pedido de exclusão integral da lide do solidário Elson Lina da Silva, por este sócio ter saído definitivamente da sociedade em 18 de maio de 2015, e parcial do solidário Rodrigo Carvalho Bailão, por deixar de ser o administrador da empresa em 11/4/2016, porém ainda figurando como sócio até a presente data. Emitido despacho 1357 da presidência, onde foi constatado que o sócio Elson Lina da Silva deixou de integrar a sociedade em 18/5/2015, conforme documentos acostados aos autos,
e sendo os fatos geradores relativos a 1/1/2016 a 31/12/2016. Dessa forma, relativamente a esse sócio, não for atendido prescrito no artigo 45-12 do CTE. Assim, com fundamento no artigo 43, parágrafo 4º, inciso 2, da Lei 16.469, foi admitido o pedido de revisão extraordinária e encaminhado para apreciação deste Conselho Superior. Esse é o relatório, senhor presidente. Doutor Fabiano. Pois não, senhor presidente. Também é um caso de simples análise. Eu faço questão de frisar o documento de folhas... um instante. Documento de folha 51 dos autos, que é justamente a consulta detalhada da pessoa jurídica, e ela traz o quadro societário, inclusive pontuando a qualificação dos sócios como administrador ou não, a data de início da participação em relação à administração e a data fim de participação no quadro societário. E está bem explícito, né, que o senhor Elson Lima da Silva, de fato, ele figurou no quadro societário até 18 de maio de 2015. Lembrando que o fato gerador abarcado no lançamento aqui, ele abarca 2016. E o senhor Rodrigo Carvalho Bailão, ele deixou de figurar como sócio administrador em 11 de abril de 2016, né? Então, a Fazenda Pública entende que, em relação ao solidário Elson Lina da Silva, ele deve ser excluído, né, do polo passivo solidário, dessa lide. E, em relação ao senhor Rodrigo Carvalho Bailão, a Fazenda Pública opina pela sua manutenção, mas apenas no período, no intervalo aí de janeiro de 2014 a abril de 2014, sendo que ele figurou aí como sócio-administrador nesse período. Então, seria essa aí a nossa proposta, exclusão do solidário Elson Lina da Silva e a manutenção parcial de Rodrigo Carvalho Bailão, sendo que Rodrigo deveria permanecer no polo passivo na condição de solidário no período de janeiro de 2016 a abril de 2016, senhor presidente. E você fez o cálculo, Fabiano, do valor que seria a responsabilidade? Não, mas posso fazer. Sócio? Não fiz, mas posso fazer aqui rapidamente. Não é como fazer para a gente delimitar a responsabilidade aqui? Pois é. E aplica a súmula 9 em relação à questão do remanescente, né? Sim, sem objeção, senhor presidente. Então, a responsabilidade de Rodrigo seria uma importância, né, no valor original de R$ 41.882,43. Doutor Josimar. Bem, eu vou fazer a leitura do meu voto. Você concorda com essa delimitação aí de responsabilidade? Não. Eu entendo que o sócio Rodrigo Carvalho Bailão, ele deve permanecer na lide integralmente, porque ele colaborou para a dissolução irregular da sociedade, que se deu no período de 2017. E ele continua figurando como sócio da empresa até a presente data, né? E esse fato dele... Além dele continuar como sócio da empresa, ele é o sócio majoritário. Ele detém 90% do capital da empresa. Então, eu entendo, eu voto no sentido de que esse sócio seja mantido integralmente na lide, não seja excluído parcialmente. Em relação ao sócio Elson Lino da Silva, sim, esse deve ser excluído por ter se retirado da sociedade totalmente em maio de 2015, né? Josimar, a gente ainda não está na fase de votar, não. Só para a gente entender aqui direitinho. Certo. Esse Rodrigo Carvalho, ele participou da sociedade na época da ocorrência do fato gerador, porque me parece que a representação está dizendo que ele não participava na época. Não, participou. Inclusive, ele participa até hoje, porque a empresa teve a sua inscrição anulada
no ano de 2017 por dissolução irregular, entendeu? Então, ele participa até hoje, ele não foi excluído do polo passivo. Desculpa, ele não se retirou da sociedade, ele simplesmente deixou de ser administrador em 11/4/2016, certo? Deixou de ser administrador em abril de 2016. E continua como sócio. Continua como sócio, inclusive detendo 90% do capital da empresa. A autuação refere-se a qual período total? De 1/1/2016 a 31/12/2016. O ano de 2016 todo. Todo. E ele foi sócio administrador até abril de 2016. Até abril, isso. E aí depois ele continua na sociedade. E aí continua na sociedade colaborou, inclusive agindo com dolo, para que a dissolução irregular da sociedade. Ela foi, inclusive, teve a sua inscrição anulada em março, 21/3/2017, com a acusação de simulação de quadro societário da empresa. Entendi. Senhores conselheiros, se for necessário, eu faço a leitura integral, que fica mais inteligível, senhor presidente. Tá. Indago se a conferência está encerrada ou se vocês estão prontos. Senhor presidente, diante dessa situação de a aparente divergência, né? Eu gostaria de solicitar uma vista, pedir uma vista nesse processo, para a gente poder se aprofundar e discutir melhor com o próprio relator. Okay. O retorno. Conselheira Mislene, eu ia pedir vista, que eu sou a revisora, né? Se você quiser, então, eu posso pedir que a gente não inverte, né? Tudo bem. Tá. Uhum. Presidente, posso sugerir uma data? Dia 23, que eu já estarei aqui à disposição. 23/6? Isso. Doutor Josimar, ok? 23/6. Então, fica concedida vista para a conselheira Andréia. Ok, Lislene? Tranquilo. Pode ser, sim. Para a conselheira Andréia, para o dia 23 de junho. É esse, então, o resultado. Acordam-os para aprovação? Aldeni, 4 processos, Osmar Ribeiro Damasceno, Diego Neres Silva, Luzinete Soares da Costa e Igor Moreira Alves, Andréia. 2 processos, LC dos Santos, R. Lopes Luz Rodrigues e Companhia Limitada. André Luiz Cansado, 9 processos, André Siqueira, Nogueira, Coama, Fábio, Goiás, JF, JS, Camila, Motorride, Atacadista de Peças, Weiner, Paixão. Cláudio Henrique, 1 processo, MD Comércio Acessório, Rosimar, 3 processos, Jacinta da Silva, Júnior Gomes, Vasques. Ricardo, 2 processos, José Elite Carvalho, e Restaurante La Massas. Carol, a Virgínia mandou um processo aí para aprovação, colocou e deu tempo de inserir no sistema, Carol? Ah, tá, não tinha visto, não. Pode aprovar ele aqui também? Sim, pode, sem problema. O processo da Virgínia, real suspensão, REC de peças para autos limitado. Indago se os senhores conselheiros estão todos em condição. Em condições, Acordam os aprovados. Não há mais processos para serem analisados no dia de hoje. Eu declaro encerrada a presente sessão, agradeço a presença de todos. Convoco a próxima para semana que vem, dia 9/6, às 8.